Tudo bem com vocês? Então, eu sou Primo e hoje estamos aqui pela terceira vez mais um unboxing, abrindo outra coisa de presente. Gente, bora logo para a gente adiantar logo esse vídeo. Já vou pedir logo para o meu amigo deixar aqui logo ó, a nossa querida meta de likes. Deixa eu ver. Será que vocês conseguem pelo menos 40 likes? Então, bora lá. Então, já bora aqui para nosso unboxing de hoje. Uma coleção de cartas de Pokémon desse Pokémon aqui, que eu não sei pronunciar o nome dele. Aqui ó, ele tem uma carta grandona e tá ele aqui ó. E ele é EX, significa que é uma carta muito rara. Então ele foi bem carinho, né? Eu vou pedir pro meu amigo, né, que ele edita meus vídeos, para ele deixar o preço aqui logo aqui em cima para vocês. Então bora logo abrir ele aqui para mostrar para vocês. Acelera o vídeo aí enquanto eu vou abrindo aí. Aí. Que legal, olha só. Veio uma carta gigante dela, como eu deixar aqui os pacotes. Veio uma carta gigante aqui, ó. Ela é tão bonita, gente. Olha só, deixa eu pegar o celular aqui. Olha só. Essa carta linda, olha. Gigante ela, ó. Bonita. Como é que você tá aqui? Isso. Bonitinha. Aí, consegui. Aí. E veio um código, esse código aqui da caixa. Para quem joga esse jogo aqui de Pokémon Online, pode resgatar esse código aqui, que pode valer alguma coisa nesse jogo, mas eu não sei o que é. Ah, e também sobre essa carta gigante, veio também uma pequena caixinha. Quer dizer, uma pequena carta, isso, uma pequena carta dela. Aqui está. Pera aí. Oxi, vieram duas. Só que, tipo, dessa gigante veio ela, pequenininha aqui, ó, como que é bonitinha. E veio a primeira forma dela aqui, que é a forma original, que depois evolui para esse aqui, ó. Que legal essa, mandaram da evolução. Começa assim, depois evolui para esse. Então, sem muita enrolação, então bora logo pros pacotinhos. Sentindo muita coisa boa. Então, bora logo pro primeiro, né, gente? Então, vamos ver. Abrir aqui. Beijo. Vocês vão ver primeiro. Cláudio. Está aí. Sim. Eita. E veio essa aqui, que parece que é a mais rara. Aí. Essa cartinha aqui, ó. E veio outra carta aqui para quem joga o jogo aí, ó. Vou deixar essa cartinha separada aqui para quem joga aqui, ó. E veio essa carta de treinamento aqui. Vamos deixar as cartas aqui separadas. E bora pro próximo. Aí. Já abri logo aqui.